Meus amores, sabe uma coisa que tá me ajudando muito na dieta, cara? Rapidez, pessoal. Na minha cidade não tem, então eu decidi comprar pela internet. Chegou, né? Chegou já faz 2 semanas já. Eu tô consumindo Rapidez, assim, com uma certa frequência. E por que, sabe por que ele me ajudou a chegar? Eu vou deixar até o link na descrição para quem quiser comprar. Eu indico demais, tá? Na minha cidade não tem. E quando tem Rapidez, os caras cobram muito caro aqui, pessoal. Não tem nem comparação. Na internet é muito mais barato, é muito mais acessível e tem frete grátis. Então, dependendo de quanto você compra, comprando acima de 2, eu peguei aqui, ó, com frete grátis. Então, simplesmente não vale a pena comprar na minha cidade isso daqui. Sou bem mais comprar pela internet, tá? O link tá na descrição de referência para vocês, aí os preços mais baratinhos do Brasil. Qual que é a vantagem do Rapidez? Tipo assim, galera, eu gosto de comer pão francês e dentro da minha dieta, segundo o meu coach, eu posso comer, né? A minha parte nutricional, ela permite, porque meu gasto calórico tá muito alto. Então, o pão francês, eu consigo comer um pãozinho francês com ovo de manhã, de boa, zero problema. E eu gosto muito do pão francês, né? Só que você ficar o tempo inteiro comendo pão francês durante a dieta, chega uma hora que cansa. Pelo menos eu me sinto cansado. Se você ficar ali 2 semanas ali todo dia, pão francês, chega uma hora que cansa. E o Rapidez, ele tem me ajudado muito a não ficar dependente do pão francês. Eu tenho colocado o Rapidez com esse objetivo. Tem pessoas que usam no almoço, usam no lanche da tarde, né? Usa à noite para não precisar jantar de fato à noite, assim, comer um Rapidez ali que é mais leve, mais tranquilo. Então, cada pessoa usa o Rapidez de uma maneira, eu já percebi. Esse aqui é a versão tapioca, tá vendo? Mas eles têm vários sabores, tá? E é tudo o mesmo preço, pessoal. E você pode ir trocando, eu vou começar a trocar agora, que eu quero até experimentar os outros para ver. E qual que é a vantagem de você fazer isso? Que você consegue manter a sua dieta funcionando em ordem, sem você se cansar de um alimento específico. Fica mais fácil fazer a dieta. Esse foi o grande objetivo. E ele é muito bom. Obviamente, pessoal, o Rapidez, ele acaba sendo fácil de produzir, só que você não pode ficar comendo também sem controle nenhum, né? Tem todas as informações para quem quiser pausar, ó. E aqui tem várias dicas de receita que você pode fazer. Por exemplo, eles colocaram aqui, ó, tapioca, e eles colocaram isso aqui, deve ser o quê? Presunto, tal. Eu não tô comendo mais esse tipo de coisa, né? Mas eu gosto de comer ele com frango, por exemplo. Fica legal, fica leve, fica legal. Ó, 100 gramas tem 346 calorias, tá? 40 gramas, que seria mais ou menos uma fatia daqui, tem 139. Deixa eu mostrar a tabela nutricional para vocês verem. Aí vocês devem estar pensando, pô, mas é um pouco alta a caloria aqui em 100 gramas, né? Mas a embalagem, ó, vem 6 unidades e a embalagem no total tem 198 gramas. Então ele, uma folha, deixa eu mostrar para vocês. O que eu gosto desse saquinho também, ó, é que ele tem esse fechamento de zip, esse negócio para fechar, entendeu? Então o saco sempre veda. Quando você vai fechar, você come uma e o saco tá sempre vedado, nunca fica aberto o saco. Deixa eu mostrar para vocês como ela é, ó. Tá vendo? Então, uma dessa tem pouquíssimas calorias. Uma vai ter as 40 gramas ali, ó, cerca de 5, olha lá, ó, porção por embalagem, cerca de 5 porções, 40 gramas, tá vendo? Olha lá, 40 gramas, então isso aqui é muita pouca caloria, pessoal. Olha a finura que é isso aqui. Então, para quem tá fazendo dieta e não quer ficar preso ao pão francês o tempo inteiro, cara, usar um Rapidez é muito melhor e não é caro. Sabe, não é uma alternativa cara, é uma alternativa inteligente, né? Eles até colocam aqui, ó, é para toda refeição. Rapidez tapioca combina com café da manhã, almoço, lanche, lanche da tarde, sobremesa. Olha lá, eles colocam aqui, ó, frango desfiado, queijo, ovo. Eu não tô comendo mais queijo, né? Às vezes eu como só um pouquinho só, mas eu tô tentando me desapegar do queijo, que é algo que eu como muito, né? Comia muito, né? Ovo mexido, leite condensado, eu não como leite condensado também, coco. Então eles dão várias dicas para você usar e fazer várias receitas. Isso é bem legal. Eu recomendo muito, cara. Esse Rapidez aqui foi uma alternativa que eu conquistei, né? Meu Nuto passou lá. Falou, cara, usa o Rapidez para você não ficar tão dependente de comer pão francês, porque você não vai conseguir levar essa dieta por muito tempo, só pão francês o tempo inteiro. Vai cansar, você vai enjoar e daqui a pouco você tá beliscando outras coisas. Então pega o Rapidez, compra alguns sabores e vai mesclando. E depois você volta pro pão francês, depois você usa ele, depois você volta. E aí você vai manobrando e nunca fica igual. Porém, a caloria, o consumo de caloria fica sempre baixo. E você está sempre se alimentando saudável. E ele dá uma saciedade muito boa. Eu gostei disso também. Esse é um outro ponto que eu queria falar para vocês. Acesse o link na descrição, pessoal, e garante pelo menos um saquinho para você experimentar. Você vai ver. A saciedade que o Rapidez dá é muito bom.
Na minha opinião, às vezes, é que depende da sua fome e o que você vai fazer no dia. Mas às vezes eu me sinto mais satiado com o rapidez do que com o pão francês, para ser sincero para vocês. Muitas vezes eu me sinto muito mais saciado, né? Ele acaba com a fome muito mais do que o pão francês, pelo menos essa é o que eu sinto em muitos casos, tá? Obviamente, naquele dia que eu tô tendo mais pesado, que eu gasto muita energia, aí uma fatiazinha só dessa daqui não dá conta do recado. Mas o rapidez, assim, para dias comuns, sabe? Sem muita coisa, cara, eu acho sensacional, ó. E olha que legal as receitas que a galera faz. Isso aqui é tipo uma cultura, cara. Eu nem sabia que o rapidez era tipo uma cultura. Tem uma legião de pessoas que comem rapidez. Quem já comeu, coloca nos comentários aí o que vocês acham, tá bom? Sobre o rapidez. Bom, deixa o like de vocês, vou deixar o link na descrição, tá bom? Para vocês poderem acessar e garantir. Pela internet é muito mais barato, tem frete grátis, vale muito mais a pena. E a gente se vê, gente. Muito obrigado. Meu nome é Ricardo. Qualquer dúvida que vocês tenham, coloquem aqui nos comentários que eu trago mais vídeos para vocês. Obrigado e até a próxima. Tchau, tchau.